deixando o like maroto pra nós, vai se inscrevendo aí no nosso canal. Olha as pipocas aqui, a galera fazendo fila pra pegar a pipoca e o algodão doce. De fila, viu, pessoal? De fila aqui, ó. Apresentação ali no palco. Vamos subir agora para vocês a movimentação aqui em comemoração ao Dia das Crianças na cidade de Garcia de Dentro. Já quer brincar já, que coisa feia. Vamos disputar no grito, não é? É para disputar no grito? É ou não é? Diga alguma coisa, ó. Quem tomou parte depois de você? Que conversa é essa? Não, pai, não é assim não. Pra ele agora. A torcida do Batman! Foi mais ou menos, mais ou menos. A torcida do Batman! Uma liga diferente, uma mistura mais forte. Quero que se lembre do seguinte. Quero que se lembre de ficar fora do meu caminho agora e para sempre. Yeah.
demais. Fica ali atrás, fica ali atrás. Valendo presente pra criancinha, valendo presente. Vai, pai, bota a mãe. Bota a isso, a outra mãozinha. Pronto. Uma e meia, pode botar uma e meia. Aí você vai fazer assim, ó. Você vai fazer assim, ó. Tirim, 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 tirim. Aí parou aqui, aí faz assim, ó. Balança o papinho. Tá certo? Toca o violino, ô. Toca pra mim os dançarinos aí, vai, vai. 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 Rebolando, vai. Isso, vai. Isso. Isso. Parou, parou. Balança o papinho, balança. Vai, vai, balança, balança, balança. Desenrolado. Olha pra frente, olha pra frente os três. Agora valendo de verdade. Banda completa. Violino, se prepara. Prestado, viu, mago? Vamos lá, bateria aqui no meio. Guitarrinha, toca a banda completa, vai. Vai, meu lindo, vai, isso. Vai, meu lindo, vai, isso. No pampão, no pampão, no pampão, isso. Guitarrinha, guitarrinha, guitarrinha. Bateria, bateria, vai. Bateria, bateria, vai. E agora os dançarinos girando, vai, vai. Vai, vai, vai. Balança o papeiro, balança o papeiro, balança o papeiro, balança o papeiro. Vai. Suvaco de rampa e pouco do momento. Família, Prefeitura Municipal de Cacimba de Dentro, a única que quando você perde, você ganha presente. Pode ir, obrigado. Salve de palmas pra ele. Lá vem dois, fica ali. Pronto, peraí. Como é o nome dele aí? Como é seu nome? Joelma, sua mamãe, né? Atenção, Joelma, seu filho tá aqui, viu? Vamos lá, palma pra esse. Palma pra esse. Menino, ganhou mais do que tudo, viu? Palma pra esse. Palma pra esse. Pra esse. Pra esse. Por uma pequena diferença, ele recebe bola. Isso mesmo, licença aqui, minha primeira dama. Pode bola, obrigado. Salva de palmas pra ele, obrigado, viu, Mago? Deus abençoe. Agora eu quero ver os três aqui na frente, os três. Vê os três. Segura aqui, moço. Segura ali. Isso. Olhando pra frente, os três, olhando pra frente.